Fala, meu povo, bom dia. Aqui já comprei as duas cuicas. Louca de cara, US$ 145 cada uma. Pra quem aí no Brasil fala, é porque não trocou reparo, vai. Aqui não abre esses troços pra ficar trocando reparo de nada, não. Nem vende. Você nem acha pra comprar. Vou pegar aqui, ó, uma pecinha de cobre aqui dela. Tirar essa pecinha daqui, ó. Colocar na outra lá. Lá de fora. Lado de fora. De fora. De fora. Aqui, ó. Pegar ali um teflon. Ela vem com os pinos. E é soldado o pino aqui, ó. Não tem, não dá pra cortar nada esse modelo de cuica aqui. É uma merda. Vamos lá. A mão na graxa aqui agora. Colocar aqui. Pegar aqui o teflon. Na lanterninha aqui, ó. Isso aí, galera. Vou colocar essa cuica aqui agora. Deixa eu ver se eu coloco a câmera aqui. No lugar do aperto. Dá os pinos aqui. Perifuso. Ah, eu preciso da peça. Acho que eu vou lá. Tá vendo aqui, ó? Vou ligar ali agora antes de colocar essa cuica aqui. Depois a gente já tira fora. Tamanho do diferencial disso. Aí, você tá doido. Vou ligar ali na frente ali, ver se eles têm. Tirar uma foto na real aqui e levar ali, né? Que quebrou, é perigoso ele cair pra trás, ir pra trás com tudo. Ah, porcaria, e a ferra fundida não dá pra soldar. Dá pra soldar, né? Mas o certo é trocar. Vou ligá-lo lá no ferro velho. Baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
Zerado os freios, galera. Essa cuica tava boa, vou devolver a outra, que tá doido, muito caro. Só uma tava ruim, troquemos quatro retentor, quatro quitilona, quatro tambor. Vamos deixar a frente fazer mais tarde, quando for mexer na suspensão. Vou lá comprar as lixas para poder lixar o chassi aí, ó. Comprar a tinta aí. Limpar umas coisas aí e tal, e meter água, meter tinta nesse chassi uma vez aí. Fazendo ar para regular os freios aqui de uma vez. Devagarinho, falei com o pintor, disse ele vai vir aqui hoje olhar. Vamos ver se consigo. Vou pintar ou não vou pintar, não sei. Aô galera, o projeto tá aqui, continua. Vamos trocar uma cruzeta agora. Tá faltando? Ah, tem os velhos também, dá pra usar. Ah, tá ali dentro aí. Troquei a central, mas não prestou. A central que eu tinha aí não tá boa. Aí eu vou lá amanhã. Dá pra ligar o caminhão, andar pra lá e pra cá, mas não dá pra fumacê demais e tá a luz da injeção acesa. Aí amanhã eu vou levar o outro original dele pro cara. Vou limpar aqui, ó. Colocar essa cruzeta no lugar. Dar uma limpada no chassi e meter tinta nele amanhã. Aí tem que isolar os tanques e tudo. Vamos lá, vou colocar a cruzetinha de volta no lugar aqui agora. Primeiro temos que pôr lá, ó. Vamos lá embaixo, tá? Se tem que desse lado, desse aqui. Ai, que desfio, filho. Tem que ver a rosca.
marca aqui, ó. A marca que vai pegar. Já me dá uma lacatraca. Uma barra só pra me puxar aqui e apertar. Será que se lavou? Tá lá na gaveta. Ah, é. Me ensinando a beber. E aí, galera, projeto não acaba, né? Tá doido? Projeto na casa, o carvão lá. O carvão tá indo tudo embora. É, tá doido. Não, só aquela catraca comprida, só é a coisa que já era. A máquina, por causa que ela pula. Coisa. Vamos lá. Varrer aqui o chão. Não, agora vamos começar a limpar o chassi. Viu como é que faz? Só engraxar ela daqui a pouco. Colocar. Tava com muita folga ela. Faz vibrar. Vamos raspar o chassi aqui. Vamos finalizar esse vídeo. Ó. Fizemos freio, troquei uma cuíca. Uma só, a outra não precisou. Trocamos uma cruzeta. A central que eu coloquei não deu certo. Mas o caminhão funciona. O pintor vem aqui daqui a pouco para olhar essa gabina, ver quanto é que ele vai me cobrar para preparar e pintar. Aí o escapamento vamos ter que desmontar aqui também, tirar tudo. Comprei o para-choque na internet, comprei a fibra que vai aqui, aquela carenagem que vai aqui, tampa esse buraco aqui. Então já... Tá bem avançado o projeto, que nós vamos meter a lixa aqui, isso aí é outro vídeo. Valeu? Olha o galchão, galchão.
Ah, deboiemos um sanduichão aqui do Burger King. Aí, pai. Os parafusinhos. Vamos juntar as ferramentas aqui. Ah, essa peça eu comprei nova, não consegui achar usada. $335. Vamos ter que trocar ela, não vai ter jeito, não tem como arrumar. Aí fui lá naquela lojinha de ferramenta hoje, comprei outra pistola 3 quartos, essa aqui, ó. É bruta. Aí teve um cara que falou no meu vídeo aí que as ferramentas você usa uma vez só e joga fora. Tá bom. Deixa nós usar uma vez só, né? Ai! Não tem problema. Mas já que os caras acham que nós não tem ferramenta de ponta, aí, ó. Snap-on, snap-on, snap-on. Essa caixa aqui é da Snap-on. Aqui tem bastante coisa aqui. Muita ferramenta. Essa marca é boa, SK. Essa Blue Point é Snap-on. Muita coisa aí, ó. Fora as coisas naquele armário amarelo, ó. Tem mais uma chave aqui também, chave grande. Torquímetro. Muita coisa aí, ó. Muita coisa que tá... fica guardada e quase nem usa. O pai achou ferramenta que eu nunca tinha usado. Guardado aí. Foi bagunçado ainda umas coisas, mas... bagunceira, bagunceira. Isso aí. Vamos lá. Mexer na suspensão e limpar o chassi. Já já, daqui a pouco o projeto vai ficar, ó, pilé. Abraço aí. Quem quiser dar like, dá. Quem não quiser, não dá. Assista o vídeo. Segue nós aí que o projeto vai só caminhando aí. Valeu? Tudo de bom.